Bom, pessoal, nós estamos num lugar chamado Canel e aqui é uma igreja dedicada a São João. Uma igreja construída, acredita-se, no século XIII, antes mesmo dos otomanos chegarem à região. Ohrid é o lugar mais visitado da Macedônia e aqui o lugar mais icônico, mais fotografado, mais cartão postal é justamente essa igrejinha aqui. Oi, menina. Em um rochedo à margem do lago, próximo da praia de Canel, está localizado o ponto mais pitoresco de Ohrid, a igreja de São João o Teólogo. Não se sabe a data exata de sua construção, mas já há registros da igreja de 1447. Arqueólogos postulam que ela foi erguida no século XIII, antes da chegada dos turcos. A igreja possui um plano arquitetural cruciforme, com uma base retangular. Durante o período otomano, ela se manteve ativa até o século XV, a partir do qual a vida eclesiástica foi gradualmente declinando. No século XVII, foi completamente abandonada, o que é comprovado pela data do seu ícone mais antigo, de 1676. Apenas no século XIX é que ela foi reativada. Apesar de tudo, grande parte dos seus afrescos originais foram conservados. A pequena igrejinha preserva sua história e ainda mantém o seu charme. Tem lugares que são mágicos, né? Esse aqui é um deles. Nenhuma imagem que eu capturar aqui vai fazer justiça ao lugar. Aqui tem uma trilha que vai lá para as montanhas. E aqui a gente tem uma bela vista do lago. Pessoal, aqui tem uma dessas lojas que vendem as pérolas de Ohrid. Eu vou procurar alguma coisa para minha mãe aqui e vamos ver se a gente acha algo legal e que nós consigamos comprar, pagar. Aqui no fundo da loja tem um pequeno museu com algumas personalidades que compraram as pérolas daqui, por exemplo, Djokovic. Rainha Margarete da Dinamarca, Rainha da Sérvia, da Bulgária, inclusive a Rainha Elizabeth já comprou pérolas daqui. Uma pérola é um material orgânico duro, geralmente esférico, produzido por moluscos em reação a objetos estranhos que invadem os seus corpos, como um grão de areia. Uma pérola pode também ser produzida artificialmente, inserindo-se em certos moluscos, entre o manto e a concha, um pequeno objeto. Bom, essa é a pérola tradicional. Entretanto, em Ohrid, a pérola é produzida de uma outra forma.
conchas de moluscos são moídas e, depois, transformadas em esferas, com a adição de 8 camadas de uma emulsão secreta, o que lhes dá um brilho característico. Uma camada de emulsão é adicionada, espera-se uma hora até ela secar e aí se aplica a próxima. Esse processo é repetido até se chegar às 8 camadas. A cor da pérola varia conforme a época do ano em que é produzida. Essa técnica foi introduzida em 1928, quando um imigrante russo a mostrou a duas famílias da região, os Talevis e os Filevis. Esse segredo é passado de pai para filho e jamais saiu dessas duas famílias. A única coisa que se sabe é que a emulsão usa escamas daquela truta endêmica do lago, que mencionei no vídeo anterior. Porém, o resto do processo permanece um mistério. Enquanto uma pérola tradicional dura cerca de 150 anos, acredita-se que uma pérola de ocre dure para sempre. Na cidade, há várias lojas que vendem pérolas, mas muitas são imitações. A qualidade não é a mesma. Só nas lojas daquelas duas famílias é que se pode ter a certeza de se estarem levando pérolas legítimas. Dadas a sua beleza e a sua raridade, não é por acaso que elas vêm sendo usadas há décadas por várias celebridades. I think this one, the earrings, and a necklace. A necklace to match with this? This size? This, yes. Super. And the earrings. So this one, you say? No, I think this. They're the same, actually. The same, okay. Bom, pessoal, então eu vou levar esse conjunto aqui, um par de brincos, uma pulseira e um colar para minha mãe. Acho que ela vai gostar. Bom, esse conjunto todo vai ficar 8 mil denários, o que dá aproximadamente uns 120 euros por aí. Pessoal, nós estávamos aqui tomando café e nós vimos que vai ter uma apresentação agora de vários grupos de danças tradicionais de vários países da região. Macedônia, Sérvia, Bósnia, e todos vestidos com trajes típicos e cantando e dançando músicas tradicionais. Esses trajes antigos são muito bonitos. Thank you.